novos episódios de temporais. Grande parte aqui do sul gaúcho da campanha ainda tem tempo firme durante o período da manhã da quinta-feira, dia 19 de setembro. Porém, durante o período da tarde, chuvas isoladas devem ocorrer entre o sul gaúcho, a campanha, o oeste e a região central do Rio Grande do Sul. Bastante atenção, porque entre o final da quinta-feira e início da sexta-feira, uma nova frente fria irá ocasionar muita chuva aqui no oeste, fronteira oeste, campanha gaúcha, sul do estado do Rio Grande do Sul. É uma frente fria de rápida passagem pelo estado do Rio Grande do Sul. Ela já vai chegar aí ao norte gaúcho entre o final da madrugada e o começo da manhã da sexta-feira, dia 20 de setembro. 20 de setembro no Rio Grande do Sul, que é feriado, certo, pessoal? Santa Catarina e Paraná tendo já um aumento nas nebulosidades aí durante o período ali do final da madrugada e ao longo da manhã da sexta-feira. A chuva